ladrão. Vem, um, pai. Eu sou. Nós. Ah, ainda deu certo, hein, meu? Tá certinho, não tem nenhuma. Correu, fala a verdade. Tinha um tempo. Eu vi que tinha dois níveis. Lógico. Eu nunca vi.
de basquete. Lá tem. Eita! Também se sai, eu sei da hora. Ah,
Protege, B. O cara não chuta pro gol. Vou bagaçar os caras, velho. E Alex, cara, que é isso? Aí, acho que o colarão vai chamar. Acha não, pode ser que eu pega, Gabriel. Vai resenhar. O Arthur. Vai colar onde, pai? Direito no seu safado. Oi. Você me dá metade do tempo, né, velho? Você me dá metade, né? Porque a metade do jogo, eu só virei pra lá. E você vai ser virar com a cara. Esse é o volante que usa, eu gosto. Ei, que tá ligado? Tá lá, assim, ó. Vai embora, come ele, mano. Tchau. Não, tchau.
Pega a volta. Vou filmar quem fez os gols aí, ó. Eu também fiz os gols. Se apresenta aí. Meu nome é Calma Marinha, sou lateral direito, 2007. Vai jogar pra qual time da Taça das Favelas? CDC Gigantão. Como? Favela Vila Natal. Favela Vila Natal, e aí, ó, o cabelinho ali, ó. Buenas. Esse é o famoso miojo? Cabelo miojo? Famoso miojito. Certo, se apresenta aí, mano. Meu nome é Luiz Fernando, sou centroavante, vou jogar pra Favela Vila Natal. Feio pra caramba esse moleque, certo, mano. Vai, Zé Zoreia, vai, ó o bigodinho dele ali, mano. Zé Zoreia. Fala aí, se apresenta aí. Guilherme Oliveira, vou jogar pra Favela Vila Natal. Qual posição que você joga? Idade. 14. Não, 17. E aí? E você também, Zorebinha? Aí, qual que é a fita? Meu nome é Gustavo Alexandre, sou volante 07. Vou jogar pra Favela Vila Natal. E deixa um gol aí pra. Pode falar de novo? Não, deixa. Pode. Meu nome é Guilherme Oliveira. Eu sou volante 07. E vou jogar pra Favela Vila Natal. Aí sim, aí. E você, cabelinho? Meu nome é Gabriel Kaique, 07, sou meia. Vou jogar pro Vila Natal. Aí sim, mano. Vai jogar pro Vila Natal. E aí? Opa, meu nome é Daniel Gomes, sou 07, jogo de meia, vou jogar pra Vila Natal. Certo. E aí, o cabelinho na risca aí? Meu nome é Rafael, vai. Sou 04, ponto esquerda, vou jogar pra Favela Vila Natal. E aí, cabeça de guaxinim, fala você aí. Sou Kaique, sou volante 06, vou jogar pro Favela Vila Natal. Aí sim, mano. E aí, bigodeira? E aí? Meu nome é Gustavo, 05, sou centroavante, vou jogar pra Favela Vila Natal. Aê, e aí, cabelinho? Opa, olá, sou Breno Martins, sou 05, zagueiro, vou jogar pra Favela Vila Natal. Aê, certo aí, mano. Gabriel Souza, lateral direito, 06. Que vocês acham dessa oportunidade que a Taça das Favelas tá dando pra vocês aí pras quebradas, pra montar time e tudo? Acho uma oportunidade única, né? Que o mundo vê vocês, né? E aí, mano? Aê, firmeza, valeu. E vocês não poder. Vai sair o jogo lá? Vai. A mãe já tá lá, já. Meio-dia. Rapaz, ainda tem chão então, hein? Ah! Não acredito, mano. Eu peguei um jogador aí, ó. Cê é louco.
Vem a tortuguita. Só vai te dar a coxinha hoje, filho. Aí o garoto foca aqui, ó. Se apresenta aí, meu. Se apresenta lá, filho. Olha lá, o cabelo de guaxinim fugiu, mano. Se apresenta, filho. Meu nome é Gabriel Lelis. Isso, sou o atacante. E vou jogar pro Favela Vila Natal. Aí sim, ó. 04, né? 06? 06. Fazendo panca de modelinho ali pra ter umas fotos. Aí, ó, toma. Ele não tá gravando, não.